Olá, meu nome é André Ramos e sou professor de Genética e Biologia Molecular da Universidade Federal de Santa Catarina e também sou o coordenador do projeto Imagine de popularização científica. Eu estou de volta com a segunda parte do tema ciclo celular, que já foi introduzido no nosso último vídeo. Lá nós apresentamos o grande mecanismo que regula os ciclos de duplicação e de divisão que regem todas as células vivas. Aqui nós vamos explicar os aspectos moleculares desse sistema de controle, que faz com que a vida, tanto de uma bactéria quanto de um mamífero complexo como nós, seja possível, seja viável. Os principais personagens bioquímicos que atuam no controle do ciclo celular fazem parte de uma mesma família de proteínas, a família das sinases ou quinases. Sinases são aquelas enzimas que transferem um grupo fosfato de um ATP para um aminoácido específico de alguma proteína qualquer, provocando assim a fosforilação de porções-chave de proteínas importantes. Dessa forma, através desse tipo de modificação química, as sinases promovem mudanças conformacionais nas proteínas-alvo, que alteram drasticamente sua capacidade de associação e dissociação de muitos complexos proteicos. Nesse caso do controle do ciclo celular, essas alterações proteicas fazem toda a diferença na hora de dar o início, dar o start, ou ao contrário, na hora de bloquear uma nova fase do ciclo celular. Mas tem uma família de sinases que nos interessa de forma especial nesse momento. São as sinases dependentes de ciclinas. Eu vou repetir porque elas são muito importantes. Sinases dependentes de ciclinas. Como esse nome é um pouco complicado e muito longo, a gente corre o risco de esquecer. Então a gente costuma usar uma abreviação CDK, que vem do nome em inglês para essas sinases especiais. Bom, ok, você já pegou e até já memorizou sinases dependentes de ciclinas, CDKs, mas não adianta só memorizar, tem que entender. E a primeira pergunta que eu acho que vem em mente é: mas afinal, o que são as ciclinas das quais as sinases são dependentes? Ciclinas são proteínas que ciclam. Mas o que é ciclar? É flutuar em suas concentrações ao longo de um ciclo. Nesse caso, do ciclo celular. Ou seja, as ciclinas aumentam e diminuem suas concentrações drasticamente dependendo da fase do ciclo celular de uma célula eucariótica. Então vamos lá. Você já entendeu que as sinases provocam mudanças químicas, usando ATP, e ativando ou desativando proteínas-chave para o controle do ciclo celular. Você também já está desconfiando que essas sinases só fazem isso quando elas estão acopladas a uma ciclina, por isso dependente de ciclina. E você já entendeu também que as ciclinas aumentam e diminuem suas concentrações em momentos específicos do ciclo celular. Elas aparecem e desaparecem. Já as sinases estão sempre lá, mas é como se não estivessem, porque sem as ciclinas elas não funcionam. Ok? Bom, existem três tipos principais de ciclinas e todas as células eucarióticas precisam desses três tipos para funcionarem e ciclarem normalmente. São elas as G1-S ciclinas, que são responsáveis por se ligarem e ativarem as sinases ou as CDKs no finzinho da fase G1. Quando dá tudo certo e essas CDKs são ativadas pelas G1-S ciclinas, a célula se compromete com um novo ciclo celular, portanto, em entrar em replicação do DNA. E, portanto, a célula tem que entrar na fase S. Como essa é uma das três transições essenciais na vida da célula, na hora em que ela entra em fase S, ela tem que ir até o fim. Não pode parar na metade e deixar o DNA só meio replicado.
Bom, depois vem as S-ciclinas, que aumentam de concentração logo depois desse início que eu acabei de falar. Essas S-ciclinas, então, se ligam nas CDKs que ajudam na duplicação dos cromossomos ou na replicação do DNA. Finalmente, vem as M-ciclinas, que, como vocês podem imaginar pelo nome e podem ver aqui nessa figura, elas aumentam no final de G2 e se ligam com sinases específicas que fazem com que a célula entre em mitose. Tem ainda um quarto tipo de ciclinas, chamado de G1 ciclinas, mas que são menos importantes, menos comuns e, portanto, eu não vou falar delas aqui. Bom, estudos recentes têm demonstrado que as ciclinas, não apenas elas ativam as sinases, mas elas também ajudam a direcionar o complexo sinase-ciclina para proteínas-alvo específicas. Então, cada par ciclina-sinase tem a capacidade de fosforilar um conjunto de proteínas necessárias para uma fase específica do ciclo celular. A essas alturas, vocês podem estar imaginando que, se as ciclinas flutuam ou oscilam em concentração ao longo do ciclo celular, isso provavelmente teria a ver com o grau de transcrição dos genes que codificam as ciclinas. E você está imaginando isso, tem razão. De fato, a regulação da transcrição dos genes codificadores de ciclinas é um fator muito importante para o ciclo celular. Mas, como na maioria dos circuitos de regulação gênica, que vocês vão ver mais aprofundadamente em Biologia Molecular 2, mas que, se quiserem, vocês já podem assistir um vídeo meu sobre esse assunto, existem redes complexas de regulação gênica, onde a mudança de transcrição de um gene pode afetar, direto ou indiretamente, os níveis de transcrição de muitos outros genes, numa espécie de efeito cascata. E, de fato, consistente com essa ideia, vários estudos têm demonstrado que não apenas as ciclinas flutuam ao longo do ciclo celular, mas muitos outros produtos gênicos, cerca de 10% dos genes em certas leveduras, também têm seus níveis transcricionais oscilantes ou flutuantes ao longo do ciclo celular. Para concluir, eu gostaria apenas de abordar rapidamente o que acontece na fase S, ou na fase em que se inicia a replicação do DNA e, portanto, a duplicação dos cromossomos. Como a gente vê lá em Biologia Molecular 1, nas células eucarióticas, o início da replicação não acontece apenas em um ponto de cada cromossomo ou de cada molécula de dupla fita de DNA. Existem em cada dupla fita individual muitos pontos de origem de replicação. Essas origens podem ser acionadas ao mesmo tempo ou não, muitas vezes não. Como vocês já aprenderam lá nas aulas de replicação, e vejam aqui como tudo na biologia e principalmente na genética é interligado, né? A gente está o tempo todo se referindo a conteúdos de outras duas disciplinas que também estão sendo disponibilizadas livremente, gratuitamente, como recursos educacionais abertos aqui no nosso canal do YouTube. Parênteses, então, portanto, se você tem interesse em relacionar todos esses conteúdos, eu recomendo fortemente que se inscreva nesse canal, se é que já não se inscreveu, e procure acompanhar esses outros vídeos complementares que são sugeridos aqui nos cards que aparecem no canto dessa tela. Mas, enfim, retomando então ao nosso raciocínio anterior, a gente aprende lá na Biologia Molecular 1 que, para iniciar a replicação, é necessário que as helicases, que estão ligadas na origem de replicação ou nas origens, abram a dupla fita e assim permitam que outras proteínas que formam aquela máquina de replicação possam se acoplar, a DNA polimerase, a primase, as proteínas SSB, etc. Bom,
Para a célula não correr nenhum risco de que a replicação do DNA não aconteça durante o ciclo celular, ou ao contrário, de que ela aconteça duas vezes no mesmo ciclo, essa ação das helicases ela é controlada e ocorre em duas etapas distintas. A primeira é lá no fim da mitose e comecinho da fase G1, quando as helicases ainda inativas se ligam nos pontos de origem de replicação e formam assim os chamados complexos pré-replicativos, ou pré-RC. A segunda etapa ocorre na fase S propriamente dita, quando as helicases que já estavam ligadas nesses complexos são ativadas e dão então início ao processo de replicação. E aqui também nós temos a participação dos complexos de sinases dependentes de ciclinas. Lembram que eu falei antes das S-ciclinas, que se ligam às sinases para promover o início da replicação? Pois é, esses complexos de sinases com S-ciclinas, chamados de S-CDK, vão atuar nessas origens de replicação e vão fazer duas coisas, pelo menos. Primeiro, elas vão ativar, através de fosforilação, as helicases que estavam nos complexos pré-replicativos. Assim, elas vão ficar prontas para separar as duas fitas molde de DNA. Depois, em segundo lugar, essas SCDKs também vão fosforilar outras proteínas que vão impedir, vão bloquear a formação de novos complexos pré-replicativos, enquanto a célula não completar a fase S, não completar a mitose e não entrar novamente numa fase G1. Dessa forma, a célula garante que para cada ciclo da sua existência só haja uma vez a replicação de DNA e só uma vez a divisão celular, que distribui esse DNA replicado em duas metades iguais que serão herdadas pelas células filhas. Não é fascinante essa interação entre biologia celular e biologia molecular, que nós chamamos lá no início de citogenética? Bom, por hoje era isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se tiverem qualquer dúvida, por favor, coloquem as dúvidas aqui nos comentários do vídeo, que nós vamos tentar responder assim que possível. Um abraço, obrigado e até a próxima.